Corinthians no campo de ataque, boa bola, passou da marcação, a batida cruzada! Ligado, volta o Corinthians para a segunda etapa no primeiro ataque, espeta. Ramon pega a bola na meia esquerda, passa pela marcação. Ficam vendidos os zagueiros da equipe do 15 de Piracicaba, ele dá um tapa para si. Da meia esquerda na diagonal, invade, grande área, bate cruzado, gol do Tobogã. O Corinthians abre o placar com 1 minuto e 20 segundos na segunda etapa. Corinthians 1, 15 de Piracicaba 0, Flávio Ortega.